agachamento pisto. Ou você sobe com as duas pernas e desce com uma, ou você sobe com uma perna e desce com as duas, ou você sobe e desce somente com uma, beleza? No final do movimento, quando você estiver em pé, você vai empurrar a anilha para frente, voltou, desceu, desceu, certo?